Olá pessoal, tudo bem? Meu nome é Natiele, sejam bem-vindos ao Dicas da Nath Vieira. Hoje, né, como vocês viram aí, eu vou estar mostrando o vlog do meu dia, dando uma ajeitada na casa e espero que vocês gostem. Já fiz o café, né? Agora é só tomar. Aí, como vocês viram aí, né, no início do vídeo, eu fiz um café, dei uma ajeitada na mesa que tava com a bagunça de ontem e arrumei nossa mesinha do café. Aí ficou assim: bolacha, pão de forma da Puma, pão de forma da Wickbold, que eu gosto muito. Aqui eu coloquei os dois assentos, né? A colherzinha, o pires e a xícara. Ali açúcar, farinha de milho, Nescau, leite, café. Aqui um porta-guardanapo. Aqui, requeijão cremoso e aqui queijo e presunto. Gente, na casa de vocês é assim também? Eu varro todo dia e olha pra você ver, ainda tem sujeira. Quem dá conta? Pra passar pano, né? Eu vou utilizar esse mop que eu amo, que ajuda demais. E esse beijo aqui, perfumes, flores e sonhos. Maravilhoso o cheirinho dele. Gente, eu vou utilizar, né, esse difusor aqui de tomada que eu comprei na loja Zona Essências. Tem vídeo aí no canal, vou deixar linkado aqui abaixo para quem não assistiu. Eu vou utilizar com essa essência de pitanga preta. Aí eu coloco umas 5 gotinhas e ligo na tomada.
Bom, gente, aí ficou assim, ó, tá vendo? Tudo limpinho. Aqui também, né, eu passei pano. Aqui eu dei só uma geral, porque antes de ontem eu já tinha lavado, né? Aí aqui na sala ficou assim, coloquei o tapete. Aí tudo arrumadinho. Aí aqui na outra sala também ficou assim. Tá vendo? Organizei a mesa do café. Aí aqui no quarto ficou também tudo arrumadinho. Coloquei aquelas duas almofadinhas ali na cama, né? Aí ficou desse jeito aqui. Arrumei as malas, finalmente. Aí vindo pra cá, pro banheiro, ficou assim. Também dei só uma geral. Aí aqui na cozinha, deixa eu acender a luz ali. Aí aqui na cozinha ficou assim, tá vendo? Arrumei tudo aqui direitinho. Limpei o fogão pra gente fazer um almoço, né? No fogão limpinho. O piso tá bem limpinho também. Aí ele tá as garrafas d'água pra encher. As louças aqui eu lavei já tudo que tava na pia. Agora é só esperar secar pra guardar. E ele tá um ventilador, gente, porque aqui tá um calor. Aí ficou assim a cozinha, tá vendo? Tudo arrumadinho. Bom, gente, agora eu vou fazer nosso almoço aqui, né? Eu vou fazer um arroz de panela de pressão com algumas coisas dentro. Aí primeiro eu vou colocar um pouquinho de óleo aqui, o alho. Aí eu vou colocar esse tanto de alho aqui, ó, que eu tenho batido. Vou colocar aqui também a cebola. Tem uma cebola picada aqui. Vou colocar agora o bacon. Piquei um pedaço de bacon aqui. Vou colocar agora, gente, dois gomos de linguiça calabresa picado. Esse arroz é bem versátil. Você pode colocar o que você tiver em casa. Pode colocar frango, só a linguiça, só o bacon. Fica a escolha de vocês. Vou colocar aqui agora a cenoura. Duas cenouras picadas. Se vocês tiverem açafrão, gente, vocês podem pôr. Como eu não tenho, vou colocar um pouco de corante. Alho frito, que eu gosto bastante alho. Um pouquinho de páprica. Um sazon. Aquele tempero que eu coloquei no início, aquela pasta de alho, é só alho, viu, gente? Não tinha sal, não. E vou colocar um pouquinho de tempero da Ana Maria. Aí tempero é a gosto, eu tô pondo no olho mesmo. Gente, eu vou pôr também um pouquinho de pimenta do reino moída. E orégano. E agora eu vou colocar o arroz. Vou colocar mais ou menos umas duas xícaras de arroz. Agora eu vou colocar aqui, gente, um pacotinho de milho, né? Sem aquela água. E três batatas picadas. Coloca a água até cobrir, experimenta o sal. Prontinho, gente. Aí eu experimentei o sal, tá bom?
Agora a gente vai tampar e assim que começar a pegar a pressão, a gente vai contar 3 minutos e desligar. Pronto, gente, a pressão saiu, tá vendo? Eu deixei 3 minutos com o fogo ligado, depois eu desliguei e deixei a pressão sair sozinha. E agora a gente vai abrir pra ver como que ficou. Abri aqui, né? Aí ficou assim, tá vendo? Nosso arroz. Olha, fica bem soltinho. Bem bonito. Se vocês tiverem, gente, cheiro verde, cebolinha, coentro, pode pôr. Como eu não tenho, eu vou pôr batata palha por cima só pra enfeitar mesmo. Eu vou fazer o prato aqui agora. Bom, aí eu coloquei a batata palha, né, por cima e ficou assim. Agora é só comer. Bom, gente, o arroz ficou uma delícia, né? Agora é comer, descansar, tomar um banho e descansar, né? Depois desse serviço todo. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostam desse tipo de vídeo, já curta, deixe o seu like, se inscreva para não perder os próximos vídeos. Beijos, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.